Quanto que tu gasta para limpar o chão da tua casa todo mês? Talvez tu esteja pensando aí, sei lá, para alguns vai ser 50 reais, para outros vai ser 200 reais, para outros vai ser 300 reais. Ok, tu gasta 50, 100, 200, 300 reais para limpar o chão da tua casa todo mês. Agora, quanto que tu gasta por mês, quanto que tu dedica do teu dinheiro para te desenvolver, para investir em ti mesmo? Quando me fizeram essa pergunta, eu senti que veio uma bomba no meu peito, assim, parece que eu me dado uma voadora. Tinham vindo e me deram uma bomba. Porque eu nunca tinha parado para pensar nisso. Eu gasto 50, 100, 200, 300 reais para limpar o chão da minha casa e eu não gastava isso para me desenvolver por mês. Poxa, se tu gasta mais para limpar o chão do que investir em ti, quer dizer que as tuas prioridades estão um pouquinho embaralhadas aí. E se o teu foco é enriquecimento com o objetivo de ter mais liberdade de realizar os sonhos. Desculpa, mas isso vai demorar meio século para acontecer. Se tu não te desenvolver, tu não consegue aumentar os teus resultados. Aí tu pode dizer, mas Vinícius, eu não tenho tempo. Eu trabalho todo dia, eu tenho filhos, eu tenho marido, eu tenho que cuidar da casa. Tu pode me dizer várias coisas. Talvez tu me diga assim, mas Vinícius, eu não tenho dinheiro para fazer isso. E eu te faço uma pergunta. Se a vida dos teus pais estivesse em risco, se a vida dos teus filhos estivesse em risco, e para salvar eles, Tu tivesse que efetivamente desenvolver todo mês e colocar 10% da tua renda em desenvolvimento, tu faria ou não? Tu daria um jeito ou não? Só me responde isso. Eu tenho certeza que tu daria um jeito. Não preciso teus filhos correrem risco de vida. Não preciso teus pais correrem risco de vida. Tu sabe que tu consegue. A força está dentro de ti. Porque se tu daria um jeito para fazer isso. Num um cenário como esse, tu dá um jeito quando tu quiser. Só basta tu querer.